13º Congresso do PCdoB, para avançar nas mudanças. O Partido Comunista do Brasil acredita que um governo democrático e popular só vai ter sucesso no nosso país com a participação efetiva do movimento social nas ruas. É isso que nós temos defendido desde a primeira eleição do presidente Lula e é isso que afirmam as teses do 13º Congresso do PCdoB. Portanto, nós convidamos você que participa do movimento comunitário, de mulheres, de bairro, juventude sindical, movimento negro, que participe do nosso congresso, participe da conferência municipal na sua cidade, da conferência do seu estado e venha com a gente para o 13º Congresso Nacional do PCdoB.